achei o máximo. E o que eu achei interessante foi que não usou materiais fabricados que prejudicam a natureza. Aí foi incrível vocês inventar uma música, uma arte, uma cultura massa. Que não é porque a pessoa tem rastro. Divertido, legal e aprendemos bastante com... Conectar com Deus através de coisas assim, diferentes. Com a dança, tudo, é muito legal. Se você gosta naquele momento. Toquei muito legal, ó.